Não insista em um amor que virou ferida disfarçada de companhia. Porque a pior solidão não é estar só, é dividir a cama, a vida e os planos com alguém que te faz sentir invisível. A vida já te cobra tanto, o mundo já pesa demais, e o mínimo que você merece é que o amor seja abrigo, não mais um campo de batalha. Se você precisa medir palavras, pisar em ovos, engolir o choro e esconder sua dor para manter alguém por perto, entenda, isso não é amor, é tortura emocional camuflada de companheirismo. Amor de verdade não te adoece, não te cansa, não apaga quem você é. Amor de verdade não te faz questionar se você é suficiente. E se no fundo você sabe que está morrendo aos poucos tentando sustentar o que já deveria ter desabado, seja honesto consigo. Amor não é algema, não é sentença, não é favor. Não aceite viver de migalhas, porque quem te ama de verdade faz questão de te ver leve, feliz, inteiro. Tenha coragem, saia.